Pega! Pega! Aê! Foi! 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 Pega! Pega com uma mão! Aê! Foi! Foi bem, foi bem! Foi bom, foi bom! Salva! Agora sim! Ajuda, mãe! Boa! Tá no mais alto de todos. Lá embaixo, olha lá o cara lá, ó. Me cansa, louco. Aí, me cansa. Música. Essa foi barra. De novo, melhor de todas.